Muito boa noite pra você, céu Ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera. Peço licença para entrar aí no seu notebook, no seu celular, na sua televisão. Ligadíssima no nosso YouTube, você já sabe o que fazer, né? Pega o link deste programa, manda para todos os seus amigos, manda para a lista de transmissão, manda pro prédio, manda pro seu time de pelada no final de semana, manda para todo mundo. Quero todo mundo aqui. Coladinho conosco neste feriadão. E hoje eu não vou falar, você que está voltando para casa, está no trânsito. Eu espero que você esteja com o pezinho para cima, tomando uma água de coco ou a sua bebida de preferência, que nem o meu amigo Théo José de folga nessa semana. Está lá tranquilão, descansando neste feriado e você aproveitando este feriadão, claro, com tudo do melhor futsal aqui conosco. E ele está entre nós o craque, o onipresente, o melhor comentarista de futsal do Brasil, Paulinho, japonês. Muito boa noite, meu amigo! Muito boa noite, Mauro. Mais uma vez, um prazer. Boa noite a todos que estão ligados na LNF. A oitava rodada, por fim, terminada, né? Terminada. Foi uma rodada mais longa. Enquanto o danadinho tá aí, tá de férias, a gente tá aqui, né? Não, Fazer. nem no feriado. Já vem do meu lado, Paulinho, porque este feriado, mais do que especial, ah, olha o nosso vestiário, que gracinha, hein? É. Temos camisas novas hoje. Vamos agradecer a galera que mandou, não? Muitíssimo obrigado, galera do Magnus que mandou a camisa nova, campeão da Libertadores, ah. né? Vamos falar disso daqui a pouco. Mandou camisa nova, São José tem a camisa nova ali, amarelona, bonita, e as duas já já faziam é parte exato, aqui né? Do nosso... Carlos Barbosa, né? Como a gente já falou, a equipe mais vencedora do nosso futsal. Aliás, essa rodada tem a próxima, né? A nona. Carlos Barbosa e Jaraguá, né? Ah, jogo só, fácil, jogo tranquilo. Só, é, só as duas maiores vencedoras, né? Então, o José, que agradecer ao Miro, que mandou pra gente aí. O São já se eu não me engano, tem umas quartas de finais com a melhor colocação da Liga Nacional. O Magnus, é né, bicampeão da Liga, é... como o Brasil queria antes, agora como o Magnus em 2020, né? E campeão da Libertadores, também bicampeão, né? Como o Brasil queria em 2015 e agora em 2024. E Joaçaba, né? Joaçaba, que faz um bom trabalho também. Se eu não me engano, tem umas oitavas de finais, como melhor colocação, quartos de finais. É, de treinador novo, né? O Zé Henrique. Depois da saída do Vandré. Pra completar o nosso, nosso cabide aí. É isso. E tá faltando gente, hein? Tá faltando. Tá faltando gente. Ó, oh, não vou falar. Teve um clube que a gente pediu, ó, oh, deixa uma camisa pra gente colocar lá. Aí a assessora mandou, não, veja bem, eu preciso ver com o meu chefe. Deixa. Letícia, libera a camisa pra nós, Letícia, tamo junto! <laughs> ah, eu já vou mais, ó, rouba e Edinho, pô, cadê a nossa camisa? Vou colocar aqui no nosso, nosso cabide, do no nosso armário. E certo? fora as outras tantas que faltam, meu amigo. Pode Valeu. sentar. Por favor, volte para o seu banquinho do vestiário, eu volto para o Vamos meu lá. cantinho. Vamos começar falando do campeão da Libertadores? Bora! Porque você estava lá, né? Estava lá, lá na, na transmissão. Exato. Você... O que está acontecendo, ser? Quanto tempo faz você não vai para sua casa? Você não passa lá ver esposa, filhos? Tá maluco? É, não, mas... Todo jogo de futsal do mundo, Paulinho tá comentando. Meu nome é trabalho, né, Mauro? É isso. Meu nome é trabalho. Grande Libertadores da equipe do Magnus, né? Nós tínhamos dois representantes, Magnus e Cascavel. Cascavel. As duas equipes fizeram uma primeira fase muito boa. O Magnus caiu numa fase, numa chave menos complicada mas assim não tira o mérito do do, Márcio, do Magnus que caiu numa chave menos complicada e foi muito bem passou o carro né e, e essas fotos que a gente está vendo são, são fotos da final contra o Barracas Barracas né? da Argentina o Cascavel caiu numa chave mais complicada também fez uma chave muito fez uma fase muito boa só que o que aconteceu por causa de um gol a equipe do Barracas jogou o Cascavel para segundo colocado e aí já nas quartas de finais enfrentamento entre Cascavel e Magnus num grandíssimo jogo, jogo que assim, posso até arriscar, a final foi muito difícil também, mas foi o jogo mais difícil do Magnus, né? 3 a 2 faltando 50 e poucos segundos, a equipe do Magnus acabou fazendo é, o gol e acabou eliminando o Cascabel. Na semifinal, a equipe do Magnus acabou pegando o Independente Barranquilha, que era favorito. Magnus era favorito e passou muito bem a semifinal. E a final, um grande jogo. O Barracas também, pelo outro lado, foi bem na sua chave. É, na semifinal pegou um time também que era é o Penharol né, que vinha crescendo na competição, acabou eliminando o São Lourenço, que era outro time da casa mas o Barracas na semifinal foi muito bem eliminou o São Lourenço e na final um grande jogo né, o Magnus abriu 2x0 o Barracas fez 2x1, aí 3x1 3x2 e no final 4x2 o Magnus muito bem na competição é, ganhou invicto e só com vitórias e merecidamente conquista o seu segundo título né, o Magnus que conquistou em 2015, o primeiro título da Libertadores mais com o Brasil, Kirim E agora, como Magnus, em 2024, uma excelente campanha para coroar. E o Brasil, ano que vem, novamente, terá dois representantes. Né? Maravilhoso. Então, parabéns para o time do Magnus. Nosso abraço para todo mundo. Parabéns pela conquista. E, Paulinho, olha que curioso. A gente separou... Quando a gente fala que essa daqui é a liga, melhor liga do futsal do mundo... Certo. É por isso aqui. ó. Bota na tela, meu diretor. Dá uma olhadinha nos últimos campeões de Libertadores, os brasileiros, quantos saíram daqui da LNF? Oh, olha que coisinha engraçada, é, que curiosidade. Todos né, participaram da LNF, né, o Banespa lá, ó, lá atrás, o Banespa é né, campeão, o Inter, né, internacional campeão. Olha aí, saudosismo, hein? O... Atlântico, Atlântico, o Intelic, né, é... que, que hoje é Santo André. Cascavel, Magnus, Jaraguá, CBF. É, a gente tem o um amplo domínio, né, o, o Mauro, da competição. Essa foi a 22 edição e das 22 edições, o, as equipes brasileiras né, ganharam 20, apenas duas. Né, o Cerro Portenho, do Paraguai, ganhou uma e a equipe do, do São Lourenço ganhou outra. O resto, tudo para nós. Vou, vou propor aqui: os caras mandarem os times para fazer uma. Um, um, como que chama? Faz um, um intercâmbio, né? Pegar umas manhas <laughs> com a gente. Irmão, é a melhor liga de futsal do mundo. Todos os jogos de graça no nosso YouTube. E você vacilando aí, ó. Já se inscreve no canal, deixa like, manda pra todo mundo, não perde nada. E a plaquinha lá, né? A plaquinha na. Ó, vamos fazer um combinado aqui. Semana que vem, a plaquinha de 100 mil inscritos vai estar tá aqui, ó. Vai estar tá na mão de pai aqui, ó. E aí é a gente mostra pra todo mundo. Alô, Ricardinho da LNF. <laughs> Semana que vem a plaquinha com o pai, pode ser? Pode ser? Pra gente fazer aqui? Né? Ia ser legal, tem hein? Ser, tem que ser. Então, já temos esse combinado. E é legal que eu combinei ao vivo, não dá mais pra ele falar, não. <laughs> ah, assim que é bom. Assim que é bom. Paulinho, antes da gente fazer o passadão da rodada, vamos colocar na tela aquele QR Code pra gente Bora. ajudar o Rio Grande do Sul, porque continuamos, tá, gente? Ah, as coisas estão melhorando, encheu de novo, abaixando de novo, e a gente precisa continuar ajudando. Nossos amigos do Rio Grande do Sul, então toda a nossa solidariedade, todo o nosso apoio, nossa força, nosso abraço. E se você puder, continue ajudando o Rio Grande do Sul, porque vamos precisar fazer um trabalho de reconstrução. Vamos, eu digo, porque vamos todos, como sociedade, como país, como nação. Não adianta jogar essa bomba lá pros caras sozinhos e falar, não. ah, boa sorte, se virem. Não. não, todos nós temos que ajudar, né? Aí ah, a gente tem visto as campanhas, né, Mauro? Então, a gente, da nossa parte, continuar ajudando, né? Qualquer que você não pode doar um dinheiro, né? Pode ser roupa, pode ser alimento, pode ser... É né, que nem ontem aqui no Jogo do Corinthians, quilo de alimento e fardos de água, né? É, ontem eu vi uma campanha também, se você puder comprar é, os produtos, né, do, dos comerciantes de lá dos também. Dos produtores sempre... locais. É, exatamente. Tudo isso é muito bem-vindo. É isso aí, vamos continuar ajudando. E, gente, atenção, hein? Vai no QR Code oficial, que é esse que a gente está colocando aqui. Cuidado que... É uma loucura, mas tem gente que está dando o golpe em quem está tentando ajudar. Não pode, né? Brasileiro não é para amadores, amigo. Vamos lá, meu amigo. Passadão da Passadão. nossa oitava rodada. Finalizamos a oitava rodada. Finalmente. É, temos os, os resultados aqui, não por favor, aqui na tela para gente. A gente já mostrou boa parte dos jogos na semana passada, né? A rodada ficou meio quebrada em duas semanas. E aí hoje a gente vai falar de... Corinthians e São Lourenço, vamos falar de Carlos Barbosa, vamos falar de Atlântico e Jeque, né? Podemos começar os M&M's, você quer fazer o seu primeiro... Você pri que manda. Sua primeira consideração, que é, João, aqui esse programa, o Paulinho, eu vou te falar, é a maior democracia é, do Brasil. Exato. Então vamos lá, ó, esse 3 a 1 para Corinthians, né? Importante vitória para o Corinthians fora de casa. Contra o São Lourenço, que assim, São Lourenço né, começou com tudo, agora né, está passando uma fasezinha que ainda não tinha passado na Liga Nacional, acabou perdendo em casa, né? O Corinthians importante, né? Quando estava fora da zona de classificação e acabou se aproximando nesse jogo, já fez a abertura da, da nona rodada também. Carlos Barbosa, né, ganhando o Santo André, Santo André com bastante dificuldade esse ano. né? O Sidão teve aqui na semana passada e falou das dificuldades esse ano. E o Carlos Barbosa que segue como o único invicto, né? É isso então, aí, continua. E esse classicão, né? Classicão tem sido. tem criado uma rivalidade muito grande ah. entre Atlântico e Jack, um grande jogo. E já se, já se enfrentaram na alta competição também, né? E, e o, o Atlântico acabou eliminando o Jack, agora mais um empate. É um jogaço dessas duas equipes que foram as finalistas do ano passado da LNF 2023. Vamos ver os melhores momentos desses jogos, então, Ô, Paulinho? Vamos começar com Blumenau e a Soeva. Tá na tela. Eu fiz esse jogo aí, né, é, com o Reinaldo Porto. Tive aí o golaço que do golaço. Sheldon, né? Olha, se o gol do Sheldon não tiver no top 5 <laughs> gols daqui a pouco, a gente vai ter um problema aqui, hein, meu diretor? Já se prepara, já coloca esse gol no top 5, pelo amor de Deus. Que golaço! Um tapa, né? Afundou o piso, como a gente Nossa diz ali, Nossa né? senhora! Um contra-ataque. A equipe do Blumenau, nesse jogo aí, inclusive o, o Juninho, né, falou no tempo que marcou muito bem, né, fez muito muito dano na equipe do, da Soia, principalmente nos contra-ataques. Esse aí foi um gol exatamente assim: roubo de bola. O Douglas solta a bola ali pro Sheldon, o Sheldon fazer, para fazer esse golaço, né? Aí o segundo gol do Douglinhas, né? Finalização do Sheldon. Se eu não me engano, foi mais um contra-ataque, não. Um... O é lance todo, né? Falo porque a, a, a equipe do Blumenau marcou muito, né? O Juninho até falou: ah, a, gente não, a gente não pode só marcar, precisamos de jogar mais. Mas a marcação foi muito bem. Aí o gol do Sheldon, né? Na finalização. O gol do Douglinhas. Ó, na ó finalização... o menininho tentando dar a mão. Tentando <laughs> dar a mão pro Douglinhas. <laughs> Douglinhas tá apontando. Pega <laughs> na mão do menino, Douglinhas. Me ajuda. Roubo de bola, né? Mais uma vez, através de uma boa marcação, a finalização do Sheldon e o Douglinhas. É, acabou fazendo o gol. O design do Christian lá né, no meio da quadra. A Soeva também, né? Que mudou o treinador, foi o primeiro jogo do Vandré como treinador da equipe da Soeva. E aí o Blumenau, que, que também precisava dessa vitória, né, Mauro? Em cima daquilo que a gente fala da, da classificação, da do problema do rebaixamento, né? Acabou ganhando uma partida importante contra um adversário direto. Né? Aí o gol do Romarinho, né, a bola enfiada pelo Dil acabou dando sorte o Romarinho né porque a bola acabou pegando no jogador da equipe do do Blumenau e acabou sobrando para o Romarinho né apesar da movimentação ter sido boa o Romarinho acabou dando um pouquinho de sorte que tocou no jogador do Blumenau e acabou sobrando para ele ó lá, ó. Vai, ó lá o jogador ah, tocou na cara aí. É, acho que foi o Neto né o Neto que acabou deixando essa bola lá uma boa bola do dia ó acabou ó. dando sorte o Romarinho pá! de primeira em cima Fazendo o primeiro gol da equipe da Soeva, da né? O Romarim, que hoje é o capitão do time, né? Um dos jogadores remanescentes aí das últimas temporadas. Mas, né? Não foi o suficiente. O Blumenau ganhou só uma, uma vitória importante dentro de casa. Já vamos, já vamos emendar no São Lourenço e Corinthians. Vitória importante, como você disse, do Corinthians fora de casa. Exato, ó. Primeiro gol aí, né? Gol do Igor Carioca. São Lourenço que dentro de casa, né? Tinha batido, por exemplo, o Magnus, né? Bateu, bateu Magnus, tinha vencido é, partidas importantes dentro de casa. Inclusive, eu falei com a assessora ontem foi o maior público né, do ginásio da equipe do São Lourenço, mais de quase duas mil pessoas. E ela falou, eu, eu, ainda ela brincou comigo, eu acredito que a gente não vai ter um público como esse. Né? E aí é aquilo que a gente fala: né? Corinthians, Magnus, Jack, que são equipes que atraem muito público, mas o São Lourenço não conseguiu brindar né, a sua torcida. O seu maior público com a vitória. E aí, mais um gol, né? Outro gol do Igor Carioca. Os dois gols do Igor Carioca, a bola entrando ali devagarzinho, devagarinho. Devagarinho, né? é isso que eu ia falar aqui. Que, Os que dois, desespero, né? chorando Pelo amor de Deus, ela foi indo, foi indo. Você fala, vai dar tempo, não vai, amigo. Não vai dar tempo, não. Deu um toquezinho ali pra cima do Sérgio, né, ó. Camisa bonita do Corinthians. Pode mandar pra. Pode, mandar, pode hein? ser essa, tá, pessoal? Pode ser essa. Ó, <laughs> ah, o Sérgio tentando, ó. Olha Ui, tem que. Tem, tentou tem, ali buscar o um toquezinho de de, de, biquinho, aí, bom, de de biquinho ali do Igor Carioca, né? Fazer o 2x0 pra equipe do Corinthians. O Corinthians jogou ontem, né? Inclusive já, já abriu a rodada, teve desfalques importantes. Aí o gol acabou tocando no canabarro, né? É uma jogada individual do Cadu, se eu não me engano, aqui pela, pela direita, né? Acabou chutando essa bola. E a bola acabou desviando lá no Canabarro, né? E acabou morrendo dentro do gol. Cadu, que é uma das novidades da equipe do São Lourenço, né? Fazendo uma bela jogada. É aquilo, né? Jogadas individuais. Você gosta do, do Dibre, é lá, ó. Um o facãozinho. Aí, ó. É, aquele dibrinho curto, é, seco. facãozinho, ó. Toma. Vai ter. Hoje tem Dibre, hein? Hoje, Hoje tem, tem Dibre. Se preparem aí, preparem os corações. Hoje tem dibre e cada dibre bom. É. E aí o Davis, né? O Davis. Ah, é, sozinho. O Davis, ele, aquilo que eu falei, né? O Davis ele não faz a força para fazer o gol porque tá sempre bem colocado, né? Sempre bem colocado. E aí acabou fazendo o 3x1, finalizando, né? A vitória do Corinthians. O Davis que. E com os gols, né, da abertura da, da nona rodada, tá brigando lá em cima na artilharia, né? Ontem fez, ontem foi a equipe do Corinthians ganhou do Blumenau e o Davis fez o hat-trick. 4 a zero, né? Já abrindo a nona rodada. Isso, exatamente. A gente vai falar disso lá no final. Vamos de a CBF 2, Santo André 0. Mais um resultado difícil para o Santo André do Sidão. Exatamente, né? Segue. Ah, aliás, a única vitória do Santo André, se eu não me engano, foi fora de casa, né? Contra o Joaçaba. Saba. o Santo André é com muitas dificuldades. E jogar em Barbosa, né? Assim, independente da, da fase do Santo André, né, Mauro? É sempre muito difícil jogar lá em Barbosa. E aí o gol do Barbosinha, né? Voltamos a falar, a equipe do Carlos Barbosa é a única invicta da competição. Inclusive, se o Carlos Barbosa igualar o número de jogos, né? Com as outras equipes com vitórias, acaba sendo o líder da competição. Aí o Barbosinha dando um toquezinho para cima ali do... do Caio, né? Fazendo 1 um a 0, aí um erro de passe ali na aproximação, e aí o gol contra do Russo, né? Ah, que pecado, o Russo quase tirou dali. É, é uma essa bola de aproximação é muito quase. complicada, né? O Alves ali e, e não tem muito o que fazer, porque tem. é o reflexo. Eu preciso chutar é. para onde eu tô virado. Se eu deixar passar, o cara faz o gol. Eu preciso tentar chutar. O problema é que ele fez o gol ele mesmo. É, foi fazer o retorno de marcação, não teve jeito, né? A gente vai ver o replay ali uma bola de, de retorno de marcação, não se sentiu o replay. Uma bola de, de aproximação de meio, né? E aí o erro de passe, aí o Russo, na tentativa de, de tirar, acabou metendo a bola para dentro. Paulinho, vamos para o jogaço da rodada. que Foi bom demais esse Atlético, Jeque. Né? É, é. A, a vingança. O, o replay vamos da final. Lá, só. Você acha que esse gol poderia não, estar se... no top 5 ou se... não? Com certeza poderia. Com certeza poderia. Tá de sacanagem. O que teve de golaço, de dibre, esse jogo aí foi um show à parte. Olha aí esse gol do Gessé, né? Um, um, ele deu um chapéu de joelho, se eu não me engano, ali, ó, E acaba pegando a bola do outro lado. Um golaço, né? O Gessé que chegou esse ano. É, fazendo um 1x0 a 0 pra equipe do Atlântico. Mas vamos ver o replay, ó. Domina, ó. Chapeuzinho. Golaço, né? Golaço. Se não tiver no top 5, eu vou cornetar, hein? Já tô avisando. Não lembro se esse. vou cornetar. Ele dá o chapéu e, e um drible da vaca. É no segundo. então. É exatamente para cima do Kelvin. Depois pega a bola ali para fazer esse golaço. Aí, ó. Era um contra-ataque da equipe do Jack. é eu dei o contra-ataque do contra-ataque. Ó, que golaço também, ó. Toma. E aí o gol do Deivão. Fala. Essa Fala. bola, não, essa bola tá de sacanagem, porque todo mundo acha que o Ponta vai chegar e batendo de primeira, e ele volta a bola pro meio, Entendi. com a lateralzinha é. do pé aqui. O William Bolt, né, uma leitura de tá um jogo muito Tá de sacanagem. Boa. E aí pra você ver a importância do passe, né, era um contra-ataque pra equipe do, do Jack, e o Atlântico tinha errado o passe, e aí, né, deu o erro de novo, aí deu o contra-ataque do contra-ataque, e aí o contra-ataque do contra-ataque foi letal, né. Troca de passe sensacional. E aí, o William Bolt poderia ter finalizado aqui, ó, que a bola veio boa para ele, ele. Pumba! Ah, aí o jogador tava, ó, que tava marcando esquece. ali, ó. Veio direto nele, só dá uma travadinha para trás e o Deivão fazendo o gol. Né? Golaço. Ó, o Penésio né? Veio, veio seco aqui no, no William Bolt, achando que ele ia chutar. O William Bolt faz o, a, a assistência. Aí o gol, né? A, é, alguém foi expulso aí, né? Da equipe do Atlântico, que o, que o Jack tá jogando um 4 contra 3. Gol do Gabriel Cândido, né, na finalização de fora ali, fazendo o 2x1. Não sei quem, não me lembro quem foi expulso da equipe do Atlântico. Ó, fute de fora do Fernando, o Ale Falcone faz a primeira defesa, mas a segunda ficou muito em cima, né, o Gabriel Cândido fazendo o gol no rebote, o Jack aproveitando bem aí a superioridade para diminuir o marcador. Aí, aí o ataque agora da equipe do, do Atlântico, contra-ataque. O Hernani. Boa bola do Hernani também, né? Porque o Ale Falcone fez toda fechou a base bem, ali. Fechou né? bem ali o ângulo. O gol né? do Pedro Rei. O Hernani fez toda a menção que ia chutar, né? No último momento ele dá a trava ali. O Ale Falcone que tinha feito a base pro chute do, do, do Hernani. O Hernani vê muito bem a infiltração do Pedro Rei pra só empurrar a bola. O Ale Falcone, ó, Fez a base. Aí, aí já sem é. chance. Ótima leitura do Hernani. Jogo empatado, né? É, essas duas equipes têm proporcionado muitas emoções, né? Tem jogos muito bons. E aí, ó, mais um erro de passe que vai gerar um contra-ataque, ó. Ai, de e novo, aí, a choradinha. E aí, o gol do Wagner, assistência do Gessé. É, aí, mais um contra-ataque da equipe do, do Atlântico, que não perdoou, né? O Wagner também chegou esse ano, jogador. Forte, né? Alto, tem, uma, tem um chute de esquerda potente, mas dessa aí ele é, deixou a potência de lado e foi mais no jeitinho, né? Ó, ó, paralela curta, o Matheus tocou na bola ainda, né? O, o Paulinho, feio é não fazer gol, tá? Mas eu tenho para mim, ah. vendo aqui por esse ângulo, parece que ele tentou encher o pé e não e pegou em cheio na encheio, bola. Né? E aí, mas ela saiu ao, no único lugar onde ela passaria. É. Talvez se ele enchesse o pé, a bola não entrava. E, do, e, o Mat, e assim, né, do jeito que ele errou a pe, a, o chute, né, se de repente o Matheus ficasse um pouquinho mais atrás, o Matheus poderia ter exato, pego essa bola. Né? Exato. E aí o gol de empate, mais uma vez, o Gabriel Cândido né? aproveitando ali. É, não era goleiro linha ainda, né? Bola do Kelvin, ó. O Kelvin muito bem. deixa de chutar essa bola pro gol sem ângulo, ele dá a bola para trás. E o Gabriel Cândido fazer o 3x3 nesse jogaço. Foi um jogaço. Entre Jack que e Atlético. Espetáculo, que espetáculo. E agora eu vou para um... Eu ia falar, um dos momentos que eu mais gosto nesse programa é quase. Eu acho que é o segundo que eu mais gosto. O primeiro está por vir ainda. Esse, é... é. O segundo que eu mais gosto, top 5 gols da rodada, tá na tela. Outra vez a bola vai passando pelo feijão, a pancada de fora! Gol! É do esporte Futuro! As equipes, olha só a descida do Blumenau, o toque na esquerda! Gol! Ah, boleirão, hein? É, no Só shirt, tem goleirão, hein? chat. Paulinho. Tá <laughs> sem assim, goleiro. Olha o gol! Gol! Do São José! Japa! 2 a 0 para a CBF. Contra-ataque agora do Atlântico. 3 contra 2. Grande passe, Willian tocou para trás! Deivão, gol! Deivão, é do Atlântico! Ele já aproveitou o contra-ataque. Olha o Gustavo para o Foguinho, saiu o goleirão, tocou, gol! Já vou pedir. Já pode rodar de novo, meu diretor, pra gente analisar agora com calma. Analisar e dar aquela. E o do GC não tá, aí. Mas entrou o do Deivão. Então eu vou dar um crédito pro nosso editor, pro nosso diretor, que tudo bem. Colocou um, não colocou o outro. Tá, tamo, tamo de bem. Não vamos brigar <laughs> de dessa bem. vez. Não eu vamos jeito. brigar dessa eu vou vez. Vou te colocar na fogueira. É hein? Se isso. Se escolher um, você escolheria qual, hein? Ah, difícil. <laughs> Gol do Feijão, né? chute de longa distância ali, um golaço. Achei que. O goleiro do Minas ali estava um pouquinho adiantado, né? É, ele tá, fez o Anderson, meio goleiro, né? goleiro holograma é. ali, né? Parece que a bola passou no meio da mão. O Não Anderson entendi direito onde passou a bola. Tava um Esse pouquinho adiantado. gol do Sheldon tá de sacanagem. É, olha só ali, ó. Fumba. Ah. Gol de contra-ataque, né? É. O Douglinhas, aquilo que a gente falou do Blumenau nesse jogo aí, marcou muito bem, contra-atacou muito bem. O Sheldon dando um toquezinho ali por cima, fazendo o gol do Blumenau. Esse foi um golaço também, hein? O Japa ali, ó, muito bem, ó. Um lance difícil, né? Porque o jogador da equipe tá, do ele Praia, tava Cabreuva. ele tava protegendo, ele tava tava dentro da área, né? Tanto que esse, eu fiz esse jogo aí, o, alguém chamou a atenção do Cabreuva. O Cabreuva vai, vai fazer assim, ó. Tipo, olha lá, ó. É que não pegou tudo, né? Alguém chamou a atenção do Cabreuva, tipo assim, você não dá para você pegar. Olha onde <laughs> o cara chutou essa bola. O Cabreuva vai fazer assim, ó, lá, ó, ó. Só, só se ele vai... tivesse 3 metros de altura ele, ele pegava. Né? E esse aí foi um contra-ataque de videogame, é né? É isso. Ó. E, Sensacional. E a bola do Bolt que quebra a defesa, todo mundo espera que o Bolt vai chutar. Ele com a lateral do pé volta pro Deivão pro meio. Golaço. Exatamente. Golaço. Golaço bem, coletivo. Então tudo bem, não tem entrada do G7. <laughs> Tamo junto, diretor. Tá, tá Golaço do Deivão. E, e o do Foguinho. Foguinho. A gente mostrou o MM do Foguinho no programa da semana passada, porque a oitava rodada meio que foi Isso. dividida em duas foi. semanas, né? A gente falou desse jogo. E que tapinha, né? Esse jogo foi uma loucura também, né? O Pato, os Taubaté saiu na frente, aí o Pato virou o jogo assim rapidamente, e aí depois o Taubaté veio para o segundo tempo, virou o jogo rapidamente também. Um, um, um dos gols foi esse aí do Foguinho para fechar nosso top 5. Que rodada sensacional, mesmo dividida em duas semanas, a gente teve jogaço na primeira parte da rodada, a gente teve jogaço na segunda parte da rodada. Quando eu falo que não tem jogo ruim na LNF, é por isso, Paulinho. É, não um tem, melhor que o outro. Não, e aquilo, né? Vale tudo, né? Todo jogo vale alguma coisa, lembrando do rebaixamento, liga de acesso ano que vem, muitas novidades, né? LNF Talentos. Vamos dar esse Vambora. recado daqui a pouquinho Isso. completo, porque agora se ajeite aí. <laughs> o quadro mal se, se coloque mal. bem na sua cadeira, no seu sofá, porque é o meu quadro predileto deste programa. São os top 5, a gente ainda vai arrumar essa vinheta, tá? São os dibres <laughs> da rodada! É dibre, meu amigo! É dibre que você quer? Toma! Tentando já o gol de empate, a finalização travada na tentativa do Rony. Richard do céu Gabi toca Dalles, a pressão agora E agora o que faz o Campo Mourão Que belíssima jogada espetacular Vem cobertura do Renan Fogaça A arbitragem está parando Dando bola para a equipe do Campo Mourão Tanto na marcação Quanto na sua saída de bola Vai saindo agora com o Nicolas Vai embora o Nicolas, um golaço! Gol Bote pro duro! Mas o esporte é sempre assim, tem os obstáculos. E vem o Santo André! Olha que lindo lance! Aê Lima! Belíssima jogada dele de habilidade, você vê, ó. Júlio. De pé em pé, Heitor. Ele tá passando no meio da marcação. Ih, rapaz! Jogada essa! Finalização pra defesa do vermelho! Não. Não, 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 não. Não volta, não. Pode passar de novo. Ô, diretor, agora você vai me xingar muito. Pessoal do Switcher, vocês vão me xingar muito. A gente vai fazer tipo Marcos Mion agora. Eu quero ir parando lance a lance. Porque tem muita <laughs> coisa boa. Paulinho, muita... Não, está tá demais. Vamos lá. Ai. Vamos lá. Vai, vai devagarinho, vai devagarinho. Meu Deus do céu. Eu ainda não consegui enxergar como... Como que ele fez isso aqui com a esse bola? seria um golaço, hein? Uma Não, no pena, meu coração hein? foi gol, Paulinho. No meu coração, isso daqui foi gol. Seria um golaço. O Richa, né? Muito bem. A bola veio... Quando a bola vem com qualidade, né? É, ele consegue dar um tapinha pra cima do Kelvin ali. O Kelvin nesse jogo aí tomou o chapéu do GC no gol e tomou esse outro aí, né? E é... essa caneta com pisada? Esse do Juninho, né? Pisada de frente ali. Bonito o drible também do Juninho, que é muito bom jogador, tem habilidade, ó. Pra cima do ferro ali, se eu não me engano, né? Vai, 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 é vai. Do... Já foi, irmão. É... Já era. Bela jogada do Juninho. Esse sensacional. Fala aí. Não, não, tá. Denis, calma, calma. Para, para, Denis. Para, para, por favor. Volta. Volta tudo. Volta, por favor. Olha que coisa maravilhosa. O drible é legal. Mas olha esse consagrado aqui. Ele tropeça na quadra. Coitado, gente. Ele eu fala. Carioca, ah, eu vou dar o né? bote. Vai dar certo. Meu Deus do céu, foi falta aqui, seu Juiz. Não, não pode dar esse gol. Pedro Carioca que foi chegar na cobertura. Olha os, amigos, olha os, olha os companheiros de, vai, aqui no vai, banco. Pedro, ó. Vai, deixa rolar tudo. Olha, ele é. caiu. Agora vai, vai, o, o, vai finalizar. Olha o pessoal do banco ali. ó, ó, ó a... O diretor Pedro, de TV deixa cortou rolar. antes para te sacanear. Olha, é o, o biquinho <laughs> do tênis daquela a, a, é, aquela não. pegadinha no, no agora isso aqui é uma sacanagem, tá? Cauê Lima, que é isso? Isso aqui hein? é uma sacanagem. Se eu tentar fazer isso sem a bola parado, só esse movimento de puxar aqui assim, ó, que ele faz, eu acho que eu caio. Foi bem demais, tá louco. Aí é tipo dibre de rua, né? É, tá maluco. E esse do Heitor também, ó. Já pedalada uh... com a caneta, hein? Aí vale quanto que vale no cartório? isso é uma pedalada com caneta. Não, está maluco. E no meu coração foi gol, tá? Não quero saber que o goleiro defendeu. No meu coração foi gol. Obrigado meu diretor, obrigado meu editor. Que cenas maravilhosas. Gibris, gibris, bonitos, hein? Dibre com D maiúsculo, com um R gigantesco no lugar do R, porque Gibri. É então, se você não quer perder nada do que acontece nos jogos da LNf Lances como esse, gols como esse que a gente acabou de mostrar. Se inscreve no nosso canal, deixa seu like, manda para todo mundo, manda comentário. Se quiser mandar DM para o Paulinho Japonês, está liberado, tá bom? Ele está em todos os jogos, então já vai lá. Manda, Paulinho, você tá errando aqui esse palpite de levinho, né? De, de levinho. levinho. É, o pessoal está pegando leve. É... Tem sido. O pessoal tá compreendendo aí, né? Que a liga é muito equilibrada. Irmão, tá... e tem uma análise embasada, que tá de sacanagem. <laughs> o cara sabe tudo, conhece todo mundo. Não, não erra palpite. Ah, estamos estudando, né, Mauro, Para apresentar pra galera o melhor possível, né? É isso. É isso. E você que ainda não se inscreveu, ele não está aqui hoje, ele está de folga, tá lá Meu com o um pezinho para cima, tomando uma bebidinha gelada. Mas se você não se inscrever no canal, a maldição do Theo José vai te alcançar, viu? Fica ligado. Se inscreve no canal, deixa like, vai lá no Instagram, interage com a gente, manda os vídeos dos dibres para todo mundo lá da sua rua, do seu time, do seu bairro. Não tem desculpa, hein? Quero o seu like, quero o seu comentário, manda salve para a gente. Segue a gente também, aproveita, é né, Paulinho? Segue a já gente segue lá, todo mundo. Exatamente. Quem quiser mandar DM para mim, xingando, Paulinho, eu repasso. Tá tranquilo. Tá tranquilo. Tá bom? Recado dado. Não perca. E, Paulinho, já que estamos na, no momento de recados, o talento da LNF, cada semaninha que passa, está mais perto, vem aí é o Campeonato da Base. Campeonato da Base, vai começar em julho, né? É, dia 30 de julho. Dia 30 de julho, lembrando que, com exceção do Praia Clube, né, que não, não tem a equipe sub-20, vai o América. América de Minas, o Coelhão. As demais, em, as demais equipes da, da LNF Adultos, todas estarão lá. Então, aquele calendário, né, para a minhocada, para minhocada é, aparecer por mais tempo, né, no cenário nacional. Então, muito bem-vindo à LNF Talentos. É isso aí, vamos garimpar, porque a nossa base é riquíssima. São os talentos da LNF que começam a jogar hoje, vão ser os caras que vão brilhar daqui duas, três temporadas. É Combinado, isso. meu amigo, vamos ver os próximos confrontos. Tivemos já. na rodada já começou com a vitória do Corinthians, mas se liga aqui, ó. Nos confrontos que nos aguardam, nesta rodada, tem Minas e Magnus lá em Minas. Minas e Magnus, né? Confronto interessantíssimo, né? O Magnus, assim, ontem eu vi a galera do Magnus estava no, tava lá no Mineirão assistindo o jogo do Atlético e, obviamente, está na, na ressaca da Libertadores, né? E o Minas que precisa ganhar em casa, né? O Minas só ganhou uma partida em casa que foi na estreia contra o Atlético de de, de Erechim, né, então um jogo interessante. Aí vamos ver com que se o Magnus vai, se o Magnus vai dar uma segurada, né? Albater e Joaçaba, né? Jogo importante, né? Naquilo que a gente fala de rebaixamento, né? As duas equipes não têm uma pontuação alta. Jack e São José, é o Jack vem no empate. São José precisa também. O São José é interessante, né? O São José tá bem na classificação ali, do meio para cima. É... Se não me engano, o São José tem 13 pontos, se não me falha a memória. 12 foram conquistados em São José. Então, fora de casa não venceu, né? Então, desafio importante para a equipe do São José. O Moarama e Pato, né? Clássico Paranaense, sempre muito importante. O Pato defendendo a sua liderança. O Moarama tentando ali se recuperar, porque estava fazendo uma campanha boa no início ali. Acabou perdendo um jogo ali, mas em um Moarama tem sido é, bastante forte, né? Aí já no sábado, Praia Clube Cascavel, um jogaço. Grande, grande jogo também. Praia sempre né, bem perder, acho que um jogo, e o Cascavel vindo da. Da, da Libertadores também. É, Marreco Esporte Futuro, outro clássico paranaense, né? De duas equipes que. Assim, o Marreco estava vindo melhor, acabou perdendo um outro jogo. O Esporte Futuro, que nesse mês, né? Eu falo esse mês porque tem a seleção do, do mês, e nesse mês de maio a espor, o Esporte Futuro foi muito bem. Acho que duas vitórias e um empate. Então vai vai somando pontos importantes. Né? A Sobe e Tubarão. É. Partida na parte de baixo da tabela, né, Que seria muito importante. Tubarão ganha sua primeira partida, a Soeva estreando o técnico Vandré dentro de casa. Jaraguá e a CBF. Joguinho sem, sem tradição. Sem tradição. Joguinho né? sem história, né? Nove títulos aí em jogo, né? O Jaraguá bem na competição e a CBF, né? Defendendo a sua invencibilidade lá, em, lá na Arena Jaraguá. um grande jogo. Brasília, né, que precisa ganhar. A gente já é falou. Segunda-feira, Brasília, que está numa fase que ainda pega o Atlântico. É, pega o Atlântico, né? que não tem, não tem jogo fácil não na tem, Liga Nacional, não, né? Não tem um, um, ah, vamos um pegar o um Respirão. O Atlântico e o Atlântico, obviamente, brigando lá em cima. Foz de Campo Mourão, mais um clássico paranaense, né? Que é sempre chicote estala ali. É, o Foz em casa é forte, o Campo Mourão é, tentando, né? Uma regularidade. Começou bem a competição, mas um pouco irregular. E o Santo André e São Lourenço. Quem né? vai fazer milagre aqui? É, qual qual dos Santos vai fazer, qual vai fazer milagre O aqui? Santo André tentando sua primeira vitória em casa, né? É, o Santo André que voltou a jogar no noêmico, mas ainda não ganhou. E o São Lourenço, aquele que a gente falou, né? Começou bem a competição, mas agora deu uma derrapada. E aí voltamos a falar, né? Aquela precisa pontuar para sair da, da zona de, de rebaixamento. E ano que vem ter a Liga de Acesso. Olha, só para completar aqui, a gente falou por da Liga favor. Talentos, né? Ah, o pessoal quiser seguir o Instagram, já tem o Instagram da Liga Talentos, né? É talentosLNF. Ah, mas eu já certo? estou seguindo e você que ainda não está, por favor, faça agora. Exato. Senão, já sabe, Maldição do Teu Arroba José. Arroba talentosLNF. É isso, Maldição do Tel José. Vai <laughs> trabalhar no feriado, a cerveja vai esquentar, vai pegar trânsito para viajar. Então, segue a gente, segue a Liga Talentos, não perca nada. É isso. Recadinho final, quer mandar um abraço, quer mandar um salve, quer ver? Manda um recado para sua família, faz tempo que você não vê eles. Alô família, vou chegar em casa agora, hein? Feriado, um feriado, dia do feriado. Um dia né? do feriado, tô aí. Mandar um abraço a galera que tem participado com a gente, né, o Mauro? Todos os jogos tem vindo bastante gente, a galera tem participado bastante, interagido, que é importante para caramba, né? Eu acho que a gente já tem um público fiel que chega sempre com a gente, então nosso agradecimento sempre. É isso aí, semana que vem tem mais Ligados na LNF, um excelente feriado para todo mundo. Quem vai trabalhar, bom trabalho, quem vai folgar, boa folga, quem vai aproveitar Feriado Santo e, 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 e aumentar ainda mais e perder um tempinho ali com a sua fé, que o faça bem. E na semana que vem estamos juntos às quintas-feiras, não perca Ligados na LNF o programa da melhor liga de futsal. Do mundo! Tchau, até semana que vem!